Why wait to say? At least I did in my way. Lie way too fast, but in my heart I understand. I made my move, and it was all about you. Now I feel so far removed. You are the one thing in my way. You are the one thing in my way. You are the one thing in my way. Hoje o Pés na Terra veio até a aldeia de Sobral Pichorro, no concelho de Fornos de Algodres, para mais uma caminhada, desta vez uma caminhada noturna. Hoje a 7ª Rota das Formigas, promovida pelo município de Fornos de Algodres. Estiveram disponíveis 3 percursos, onde os participantes puderam optar por participar num dos seguintes formigueiros: Formigueiro do Norte, com saída de Casal do Monte, Formigueiro de Nascente, com saída de Sobral Pichorro, e Formigueiro de Poente, com saída de Maceira. A Beralta TV percorreu Formigueiro Nascente, com saída em Sobral Pichorro. Um percurso de 4 km, sempre a subir serra acima, com destino ao sítio arqueológico da Fraga da Pena. Os participantes destes 3 percursos foram brindados no final com um espetáculo musical com os Marafona. Anda, foi até cima dos galhos e vão lá, não pôde mais descer. Vieram pavos, doutores, boticários, quengalheiros, afinhados, pois já ninguém mais morre. Oh, minha velha, oh, minha caralhinha! Cara larga, nariz comprido, olhos bugalhudos como um carneiro. A miséria passou o mundo, a miséria sentou-te um rei. Cara larga, nariz comprido, olhos bugalhudos como um carneiro. A miséria passou o mundo. A miséria sentou-te bem. Engatilhada, trajada, farrapo. Velha tão velha que ao mundo parecia. A ver nascido com ela. A ver nascido com ela.